Iogurte grego engorda? Oi, tudo bom? Se inscreva no nosso canal e ative as notificações. Você está de dieta e ao ir no supermercado fazer compras, você passa pela prateleira, vê o iogurte grego e faz a seguinte pergunta. Será que o iogurte grego engorda? Vamos ver. O iogurte grego possui cerca de 100 a 150 calorias, dependendo do sabor. Alguns profissionais de saúde aprovam a substituição de um lanche mais calórico pelo iogurte grego, pois o iogurte grego tem proteínas, cerca de 17 gramas, e o iogurte comum tem apenas 9 gramas. Um pequeno problema é que apesar de ser menos calórico e ter mais proteínas que outros iogurtes, o iogurte grego tem açúcar. O fato é que o iogurte grego engorda se for consumido em excesso e todos os dias por quem quer e precisa perder peso. Já se for consumido uma vez ou outra, não haverá problemas. Compartilhe essa informação. Até mais!